Bom, Marcelão, aqui na Cachoeira do Caipira, nas trilhas, e vamos pedalar! Subida forte à frente! Tempo fechado hoje, mais um dia chuvoso, aqui nas trilhas de mountain bike de Taubaté, região da Serra da Mantiqueira e Serra do Mar. E aqui com vocês, olha a bifurcação, pouso frio, nossa, tá tendo... Que é pra lá.